Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Olha isso, gente, que coisa linda. Eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, vamos mostrar tu. Fica ali. Tá querendo aparecer pra vocês. Acabei de encerrar um vídeo que foi dos preparativos. Então, se você não assistiu, corra assistir, tá? Se você for novo, te convido a se inscrever aqui no meu canal. Agora eu vou mostrar como tá a Emita. Tem umas cadeiras aqui, eu expliquei no outro vídeo. Não vai ser um aniversário, vai ser uma coisa simples. Enfim, vou virar aqui a câmera pra vocês verem ela. Olha que coisa mais linda essa minha Frozen. Eu vou falar Frozen, gente. Eu sei que é Elsa ou é Ana, mas é Frozen. Que linda, mamãe. Dá uma rodada aí, vai. Que perfeita. Opa, opa. Segura. Tá linda, minha vida. Gente, olha como ficou a decoração. Eu mostrei pra vocês em outro vídeo, tá? Tá invalidando pra tirar a etiqueta que eu não tinha tirado. Olha, gente, que coisa linda ela de costas. Tira a etiqueta dela aí, por favor. Aqui ficou as lancheiras, as coisinhas. Tem vídeo aí, tá? Enchendo a lancheira. Tem vídeo dos preparativos montando. Olha que coisa mais linda. Esses doces aqui, gente, foi lá da Yu Kelly. E essa decoração foi Pegmonte, lá da Petite Decor. É, eu peguei e montei, né? Eu mesma. E montei aqui o arco, né? E ficou perfeito, gente. Olha esse bolo. Gente, eu tô apaixonada nesse bolo. Muito lindo mesmo. Perfeito, perfeito. Aí agora eu tô esperando. Ó, acho que é alguém chegando. Ó, gente, as cadeiras. Tá vendo? Parece que vai ser um culto, né? Mas é porque é pouquinha gente mesmo, o som das crianças dançar. Uma coisa simples, mas bem arrumado mesmo, né? Eu amei. E aí, vocês gostaram? Olha, gente, que linda. Vai, como é que a Frozen dança? Vai. Let it go, let it go. Direito. Ela tá com vergonha. Deu uma voltinha pra mãe. Não, tem que ajeitar, é porque eu não tô sabendo ajeitar. Gente, eu coloquei aqui a vela. Ficou meio estranho, mas eu já tirei foto. Ficou aqui do lado, porque já tem 4 anos. Eu coloquei aqui que é pra ela poder soprar na hora dos parabéns. E a outra eu coloquei aqui atrás, ó. Que ninguém dá pra ver, que é aquela que faz assim, né? Vó, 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 vó. Oi, gente, vocês sabem que eu tenho um canal, vocês aparecem, né? Eu já vou gravando, nem pergunto. Chegaram aqui, ó. Linda 1, linda 2, linda 3, ali, ó. A Carlinha! Gente, a realidade aqui, ó. Linda! Gente, olha o papato. Olha o papatinho. Eita. O que será esse presente? Eu vou ver. Não, agora não, depois. Tá bom que a mamãe vai fazer um vídeo. Bota aí. Eita, sai no som. Aqui os presentes, ó. Isso. Quem chegou, mãe? Quem chegou? Quem foi que chegou? Eita. Peraí, vem pra cá, vem pra cá. Alegria, devia, tia. Alegria. Quem é? Quem é que chegou? Eloá veio junto! Eita, menina, que linda! Oi, tia! Ai, que linda, minha princesa! Ai, abraço! Parabéns, princesa! Abraço, Memel! Abraço, Memel! Abraço! Parabéns, titia! Titia! Parabéns! 4 aninhos? 4? Baby! Eita! Todo mundo ela chama. Eita, fecha o olho mais. Lá vai, ó, carregando. Fecha o olho, Memel. Fecha o olho, Memel. Fecha o olho. Ela olha pra você. Quem é, Bebel? Mostrando a maquiagem. Gente, Maísa chega de... Lixo lá, Maísa sempre é a última a chegar. Pelo amor de Deus, hein? Briga. Viu? Hoje ele vai sair.
Vai apanhar, mas vai ver. Deve, porque você tá de azul que eu não vou. Eu tô de azul, eu tô no clima. Tô no clima aqui. Tô no respeito. Ele é de a cozinheira. É. É. Ó, gente, estamos comendo, estamos levando tudo lá pra fora. Ó o bucho. Ei, cheguei magrinha aqui, hein? Não. A gente tá botando mais e a gente tá deixando lá na mesa, gente. Aí todo mundo tá servindo, né? É, aqui o salgado, que já pegaram também. Aqui o salgado, gente, ó, já pegaram. Olha isso aqui, que lindo. Ô, Lídia, atrapalhou meu vídeo, velho. Aí isso aqui, ó, porque o povo já pegou. E a gente vai deixar lá na mesa também. Gente, agora estamos aqui no salgado. É, eu esqueci de comprar pratinho de salgado, porque eu nem ia fazer o salgado, né? Mas aí a gente tá colocando no copo mesmo. Ó, tá dando super certo. E olha, tem que colocar mais aqui. Sim, agora. Aí, mas. O importante é comer, né, Luzinete? Vai pra boca? Espera, já tá comendo, né? É, não é isso? Acho que pegou daí. É mesmo! É, tá diminuindo do seu copo, viu? É, diminuindo. Aí a gente tá colocando no copinho mesmo, gente, assim. Perfeito. É, tá bom, né? Tá ótimo. Vai pro lixo mesmo, que tem que comer. Com certeza. Que o prato é só pro bolo. Só, o gostoso é que tá aqui no copo. Não roube não, viu? Olha, Luzinete, querendo roubar, Luzinete. Tô ajudando, tô ajudando. Pra sentar, pra comer. Calma. Ovo equívoco. Eu tô de olho nela. Calma, gente. Ovo equívoco, calma. Eita, eita. Hoje é aniversário, calma. Eita, eita. Posso ir? Pode. Vamos bater parabéns, só esperando a Hanna atender. Mãe, ó. Manu, Mayara. Manu, cadê a Tainara? Entendeu? Vai bater parabéns. Pera aí.
Não, vira pra ela ver. Pra então, ver, ela tá vendo. Pra Taeme ver, Hanna. Sim. Olha, Taeme, tia Hanna. Mostra aqui, Mara, também. Sim, ela tá vendo. É pra mostrar assim também. Assim, ó. Pera aí. Pronto, assim Taeme vê. Ajeita aí o vestido dela. Cadê? Falta a Inara, né? A gente o vestido dela. Peraí, falta a Inara. A Inara tá em casa? Cadê minha mãe? Tá chamando? Tá em casa, tá Inara? Tá chamando? É, peraí, mamãe, peraí. Vira aqui. Aqui. Vira a câmera. Vira a câmera, menina. Peraí, tá virando. Vai aparecer. Cadê? Peraí, tá virando. Apaga, vai. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. E parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Tá vendo, bebê? Olha, a Cecília é uma princesa, Cecília. Ô, oh, Taeme. Ô, oh, meu Deus, errando os números. Ô, oh, o nome. Uia, olha aqui a princesa, aqui, aqui, ó. Olha aqui, ó. Vixe. Tá gravando? Tem que estar servindo. Estamos agora servindo o bolo, gente. Vocês querem bolo? Ai, né? Tá, eu tô tão feia. Ó, mostra ali, mostra ali. Mostra ali, ó. Mesmo longe estão perto. As minhas convidadas. Convidados VIP. Gente, minhas convidadas VIP, viu? Aqui, ó. Peraí. Vai. Tudo bem? Tá bem. Prazer. Eu também recebi aqui, também. Tá bom. Não vou tomar o dinheiro antes, não, porque ninguém quer mais. Eu tô estourando, eu tô. Pronto, Tamires. Vamos, pode deixar. Pode. Olha a bagunça, as meninas estão lá bagunçando. Vixe, Maria, olha a outra dançando. Aí eu tô aqui, ó, é, separando os bolos pra levar pra vizinha aqui. Botou um short pra dançar, é a passada. Aí eu coloquei esses bolos aqui pra levar aqui pra vizinha, sabe?
E vou colocar aqui que é pra Rain levar pra mãe dela, né, Rain? Pras irmãs dela também. E tô separando aqui, é ficar pra minhas irmãs e pra outras pessoas também, eu tô separando. Aí, salgado, ó, já acabou, só tem esse restinho aqui. Minha sogra já foi, já levou umas coisas, brigadeiro. E é isso, gente. Eu e a bagunça, né, Rain? E a Rain aqui comigo. Estamos aqui. Estamos aqui. A cor do tapete ali atrás, véi. Nunca mais eu faço festa. Nunca mais eu faço. Vigi, Mari. Lixo, só lixo. Toda vez que eu vim pra festa de Itaiem, eu levei um saco de besteira. Dessa vez é só de lixo. Mentira, tá levando um monte de coisa, viu? Tá levando uma caixa logo, viu, gente? Olha aqui. Uma caixa, mentira, a caixa. Oi. Ó, gente, já passamos pano, já organizamos. Ó, o carro já tá aqui dentro. Aí já tá tudo bem limpinho. A decoração tá aqui, ó. Já ajeitei tudo, já coloquei ali no canto. As cadeiras também, já tá tudo limpinho. Tá o tempinho de chuva. Aí aqui, ó, ajeitei, organizei. Aí falta agora mesmo só a cozinha, praticamente, porque aqui já tá organizado. E o meu quarto, né, que eu vou... Quer dizer, tá assim, a bagunça aqui em cima da cama, os presentes. Ainda vou pegar os outros presentes lá. Aqui a lancheira, algumas coisinhas. E vou fazer o vídeo abrindo os presentes. Gente, hoje já é, eu acho que uns 3 dias, 4 dias depois do aniversário de Itaiem. Sobre a vela, né, que eu tava editando aqui e vi que ela teve medo. Parei de gravar na hora. Mas, gente, ela teve medo, Itaiem não tem medo. Eu faço, vocês veem aí, eu faço no aniversário dela, de Van Buster. E eles não têm medo, eles gostam. Só que na hora ela teve um susto. E quando ela teve um susto, Laone também teve um susto. Alicia também, todo mundo levou um susto, né? Porque ela subiu rápido ali. E aí Laone começou a puxar ela. Com medo, né? Puxou ela e ela tava numa cadeira. E ela ficou com muito medo, ela ficou assustada. Porque do que Laone puxava ela com medo. Aí ela ficava com medo de cair da cadeira. Com medo da vela. E aí eu fui, puxei ela. E aí acabou a brincadeira nessa hora, gente. Porque eu sempre compro, assim, duas velas. Quem me acompanha aqui muito tempo sabe, né? Quem vem pro aniversário sabe que eles gostam, né? Eles brincam na hora, acham legal e tudo. Só que na hora tudo... É a melhor reação de Alicia que deu um grito. Ai, eu já ri tanto, gente. E é isso, gente. Eu já ri tanto. Mas no outro dia... Sim, eu não gravei o final mais pra vocês. Aí eu fui gravar os presentes. E... eu não consigo parar de pensar na cena. E aí eu fui gravar os presentes. E aí meu celular descarregou. Descarregou, eu tava finalizando o presente. Eu não sei nem se finalizou, que eu já vou começar a editar esse vídeo também pra vocês, tá? E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham... Eu não consigo. Desde a hora que eu vi essa parte, eu fico rindo, gente. Ai, meu Deus do céu. Mas é isso, gente. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.